amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, pra falar a verdade, o fim é o começo e o começo é o fim. Foi que eu tinha esquecido de gravar o começo do vídeo, gente. Mas antes de começar esse vlog, gente, de 3 dias seguidos aí pra vocês, deixa o like, inscreve aqui no canal. Se você não é inscrito ainda, me fez essa parte da família tá crescendo cada dia mais. Estamos aí arrumando 200k. Em breve a gente vai chegar, hein? Me segue no TikTok, no Kawaii, no Instagram, porque toda vez que eu sumo daqui, eu tô lá no Zap vizinho, tá bom? Então roda a vinheta e bora lá pro vídeo. Boa, boa. Olha isso, gente. Olha isso, meu povo. Hora do almoço nessa casa e eu aqui deitada no sofá. E na rainha, ó, só de pezinho pro alto esperando meu, minha comida na boquinha. Tomara, hein? Cadê os montes de mate? Cadê o mozão? Aqui, amor, me dá uma comida na boca? Ai, que não. Só que eu falei que eu queria um monte de mate aqui na areia. Ele fez a Alice, quem vê The Walking Dead, gente, ele fez me igual, ó. Só que eu me machuquei esses dias, ó. Vou mostrar pra vocês o que aconteceu, ó. Comecei a mexer. Ó, aqui, ó. Tá vendo os furinhos? O que que aconteceu, gente? Vou contar pra vocês. O Ryan queria pegar um ursinho. Só que o negócio tava muito escondido. Não deu pra ver, juro real. Que ele bota em cima do armário pra as crianças pegar, né? Aí acabou que eu fui pegar o ursinho. O negócio tava agarrado no ursinho. Puxei o ursinho com tudo. O negócio só veio assim, ó. Aí eu só fui tentar. Eu falei, minha cara não, filho. Aí eu fiz assim, ó. Pra tapar meu rosto, né? Cai no chão. Aí acabou machucando, aí esse funinho aqui, ó, começou a sangrar que nem louco. E é isso. Yeah, acontece, né? Na melhor família, né? Tá parecendo ETzinho, né? Oi, aqui é. Aquele professor, né? Aquele professor. Sim. Lindo. Vai, papá, vai? Vai. Já são 12h29, né? Meus neném tudo pronto. A Rainha botando a mesma roupa do Richard, é porque o Richard, gente, tem que ir com a roupa do Brasil, porque tá tendo a Olimpíada na escola. Aí é muito bonitinho, gente, depois eu posto uma fotinha aí dele, né, na Olimpíada do Cavalinho. Aí ele tá tendo aula essa semana, segunda, quarta e sexta. Sexta eu não levo, porque é uma hora só, sabe? Entra uma e sai duas. Pra mim não compensa. Olha só o que que o Richard achou. Gente, isso aqui tava rodando. Vou botar o stories dos meus gritos aí pra vocês verem depois. Tava aqui, ó, na bagunça dos brinquedos das crianças. E o Richard passou do lado e não viu, né, filho? Eu não vi nada. E o Pérez quer criar a cobrinha. Eu mereço isso não, né? Eu tava com medo, Pérez, eu tava ela. Ah, eu vi ela, tio. O dá, papai. Dá o quê, filho? O corda. Não! Ah, vai pegar, filho! Não! Não, não, olha isso, como inofensiva? Ah! Para de cobra, filha da puta! Ah! Ah! Peste lá, ataca, Peterson! O Peterson, meu povo, enfia o negócio na bunda e mete o pé. Não aguento pedalar não, me dá canseira. E tá levando a cobrinha ainda lá na mão. Ai, eu tô levando um bó. É um bó. Mãe, Isa. Ah, é? Eu tropecei e caiu, vai ser muito da hora. Olha isso, gente. Vocês estão vendo o brilho? Pra você ver como é que tá o sol do Rio de Janeiro hoje. Tá de sal. Tô morena, olha isso. Olha a marquinha do fiozinho. Esqueci de continuar a gravar esse vídeo. Isso era pra ser um vlog de ontem, que eu estou gravando meu segundo dia de vlog, tá? Espero que vocês entendam e assistam esse vlog. Não lembro o espelho sujo, olha não. O espelho. É as crianças. Ai, meu pai, mas é que eu tô me maquiando pra poder gravar um vídeo pra vocês. E é isso, gente. Continuando aí. O mozão tá fazendo comida, ele vai mostrar o que ele vai fazer agora pra vocês, enquanto eu não vou terminar de maquiar, porque eu não consigo falar e fazer ao mesmo tempo, tá bom? E aí, meu gato, o que que temos hoje pro almoço? Arroz, feijão e ovos. Os seus? Ovos com linguiça?
Gente, tá tão calor que eu estou com preguiça de maquiar. Essa é a realidade. É pra ser um delineador, pra enganar, pra fingir que a pessoa tá maquiada. É o rosto. Oi, vai lá, oi, pessoal. Ô, Tiago, vai estar dando coco a noite. Você vai tomar banho? Olha, meu filho. A tartaruga, você vai dar banho na tartaruga? É. Então tá bom. Não, e agora a gente vai gravar um vídeo que vocês me pediram muito. Que eu não sei se, porque da última vez que eu fiz um vídeo falando sobre isso, eu chorava mais do que falava. Que é sobre cirurgia plástica. Então, se vocês quiserem saber mais, confira no próximo. No vídeo antes desse ou no próximo? Ai, não sei agora. Sei lá, acho que já vou ter postado. Oi. Olha isso, gente. Calor! Calor, oi, David. Olha como tá arrumadinho. Oi, gente, lugar. Levando ele pra escola agora e indo pro terreno. A gente fez uma bela caminhada agora. Não. E esse sol não tá ajudando hoje, hein? Porta. Melhorou, né? Rayan. Você gostou da sua nova escola, Rayan? Sim. É, meu povo, aonde estamos? Gente, pegando um arzinho fresco aqui embaixo da sombra. Porque o calor, gente. Bola de fogo, né, amor? Sou eu, bola de fogo. Continua, meu bem, a música. Vai ser estressado, gente. Nossa, Cassia. Em breve a gente vai estar aqui, Cassinha. Em nome do Senhor Jesus. E ver como tá, né? Porque a gente também não pode deixar. Deus dará, porque a gente parou, né? Vocês perceberam? Que a gente parou a obra. Infelizmente, a situação financeira não rascou. E é isso, agora vou esperar. Vou botar na mão de Deus. Pra quem não sabe, gente, a gente vai trocar as escolas. Porque o Richard tá tendo aula, né? Quer dizer, tá tendo aula duas ou três vezes na semana, depende da semana. Nessa semana foi três vezes, segunda, quarta e sexta. Só que eu não vou levar na sexta-feira porque não compensa, porque você leva uma hora e busca duas, entendeu? E o Rayan tá sem estudar, tem quase um mês já, então eu resolvi mudar ele de escola, porque eu já ia mudar mesmo. Eu ia mudar ele, então eu botei o Rayan na escola do David. Que foi, filho? Tem areia? Vai lá brincar com seu irmão, vai? Aí, não tem vaga pros dois, eu tive que botar só o Rayan. Quieto. Olha, esse aqui, ele caiu, outro caiu, outro grande. Tem dois. Tá bom, então vai lá ver. Pode falar vai agora. Brincar. Pode falar agora? Posso falar agora? Tá. Enfim. Então eu resolvi, já que só tem uma vaga, eu botei o Rayan primeiro, já que ele não tá tendo aula. E tô esperando agora a vaga do Richard sair. Não sei quanto vai. E se demorar muito, eu vou lá no, na secretaria, porque eu não posso, gente. Não tem como. A peça começa a trabalhar. E aí eu vou, tenho que levar dois nessa escola daqui, que é perto do, dessa casa, da nossa casa, que é aqui próximo. É, e o Richard é lá. Depois de onde a gente mora agora. Então, tipo, não tem condições. Eu não sou, não tem como me dividir em duas. Então, tem que arranjar vaga aqui também. Em nome do Senhor Jesus. E só arranjou vaga pro Rayan porque uma menina saiu, né? Pediu transferência, porque não tinha. Tá acumulada a sala dele. Aí o Pécio também tá desiludido. Né, amor? Tá magoado ele, gente. Ele quer voltar pra São Paulo. Gente. Ai, o que eu faço agora, hein? Como é que eu faço com esse povo? O que aconteceu, gente? É, o Pedro ontem foi num lugar aqui que dá emprego, bastante emprego às vezes, né? E foi lá, já, ele tá tem mais de quê? Uns 4 meses lá, né? 4 meses em direto, acordando 5 horas da manhã, indo pra porta esperar abrir. Tá, espera lá, fica a mamãe tá falando. Quieta, eu quero. Sabe, fica quietinho? Quieta. Senta aqui então. E aconteceu de ontem, o moço falou assim, não, pode vir, né? Que amanhã tem vaga, é isso? Não, pode vir, amanhã 10 para 7 tem que ir aqui na porta, não sei o quê. Aí eu fui, cheguei, fiquei lá, cheguei, desci mais cedo ainda. Iludiu o homem, nossa, você tem que ver, ontem ele começou a fazer as coisas, falou, não, amanhã eu vou trabalhar, que sei o quê. Pra ele chegar lá hoje, e ele falou o quê? Não tem vaga, não sei o quê, deixa pra segunda-feira, qualquer coisa eu te ligo antes, não sei o quê, vamos ver direitinho. E desiludiu meu marido, meu irmão, ó. Segura aqui, irmão, rapidinho. Tá passando aqui, ó. Acho que é um mosquito, né? Muda também aqui, ó. Caramba. E agora ele tá desanimado. Tá querendo voltar pra São Paulo. E quem sou eu pra falar aqui, né? Né, amor? É foda, né, gente? Passando por... É, você sai de um lugar que tava ruim, mas a gente conseguiu piorar a situação, né? Como é que pode? Eu não sei porque a gente faz essas cagadas, não. Vocês fazem essas cagadas também?
que a gente fez. A gente tava num lugar que... Tá, a gente tava meio que... Mamãe. A gente não, nunca, gente, real, a gente nunca passou pra situação que a gente tá passando agora. A gente achava... Tirar a roupa. A gente achou que a gente não estava bem lá. Mas a realidade é que a gente tava muito bem. Que nunca nosso armário ficou vazio, né, amor? Nosso armário sempre, sempre estava cheio, né? Meus bebês! Gente, eu fiz, eu acho, uns 3 dias de vlog. Super aleatórios, né? Eu fiz um final do vídeo, só que o final do vídeo não quer... Como é que fala? Ser editado, melhor dizendo. E eu tô tentando fazer outro final aqui pra esse vlog maravilhoso que foi aí. É, desculpa, às vezes, o desabafo, que às vezes a gente solta mesmo. Nem tudo são um mar de flores. Mas a gente é feliz, né, amor? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, tá bom? Seja muito bem-vindo se você chegou agora. Eu sou muito louca, muito crazy, vocês vão me amar, tá? De vez em quando eu sou irritada, eu respondo todo mundo mal educado. Eu respondo, porque eu sou um ser humano, né? E todo dia a gente tá feliz, né, gente? E de que eu tô na TPM, aí faz o quê? Um beijo enorme no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Nossa, meu pé tá sujo, hein? Ó.